Senhor, permita que eu seja o primeiro a dar as boas-vindas nesta ilha maravilhosa. Coronel Gregory, dos Fuzileiros. Coronel, um prazer, senhor. Egan Powell, informações. Meu ajudante, Sr. Armstrong. Coronel, seus homens estão em forma para um salto de paraquedas? Estão um pouco enferrujados, senhor, mas eles têm muita raça. Atenção! À vontade. Tátil, senhor. Operações. Jefferson, senhor. Logística. Lento, senhor. Comunicações. Senhores, continuem. Gottlieb, meteorologia. Ah, prazer. Sou Clayton Campbell, almirante Torrey. Eu dirijo o sistema de vigias da costa. Campbell possui uma plantação aqui antes da guerra, senhor. O senhor é um australiano, não é, Sr. Campbell? Sou, senhor. É um prazer tê-lo conosco. Muito obrigado, senhor. Oh, tenente, como vai? Muito bem, obrigado, senhor. Comandante New Owens, senhor.